Policiais militares do 7º Batalhão conseguiram prender agora por volta das 8 horas da noite, no conjunto Eitel Santiago, aqui em Santa Rita, um ex-presidiário e apreender três armas. Entre essas armas, uma submetralhadora. Segundo informações, os policiais militares foram informados que por volta das 7h30 da noite, um rapaz teria dado entrada na UPA, que fica aqui em Santa Rita, no bairro de Tibiri, com um tiro na mão. A guarnição foi até o local, essa guarnição aqui, ó. Três soldados foram até o local. Quando chegaram lá, se depararam com o André. André tem 20 anos, ex-presidiário. O André com um tiro na mão. Só que os policiais, por experiência, perceberam que a mão de André estava cheia de pólvora. Aí chamaram a esposa do André, começaram a conversar com ele, perguntaram onde ele morava. Ele disse: eu moro no Eitel Santiago. Os policiais vieram até aqui o local, na casa do André. E quando chegaram na casa do André, se depararam com um monte de sangue no chão. Foi feita uma averiguação e dentro da residência, uma submetralhadora, arma de grosso calibre, né? Uma submetralhadora tipo artesanal, arma perigosíssima, né? Além de um carregador, aqui ó, carregador, a munição deflagrada, que foi a munição que acertou a mão do André. E mais isso aqui, Martins, ó, vamos mostrar. Duas espingardas, né? Do tipo artesanal. Um verdadeiro arsenal de armas na casa desse rapaz aqui, André, de 20 anos, que já é ex-presidiário, inclusive está com a mão machucada, sangue aí, levou um tiro. André de quê, teu nome? André da Silva. André, 20 anos. É, isso. Já foste preso já? Já. Quanto tempo tu tiraste presídio? Tirei só um ano mesmo. Um ano. O que foi que tu fizesse? São 5-5. Um 5-5. Explica para o telespectador o que é um 5-5. 5-5 é arrombamento. Arrombamento. Agora, André, como foi que tu atiraste na tua própria mão, rapaz? Foi não, foi porque eu tava com um negócio assim, eu ia guardar ela. Aí, sem querer, acho que foi só um vacilo mesmo, aí pipocou no meu dedo. Tu pegasse a submetralhadora, ia guardar ela e de repente ela disparou? Foi, eu tava mexendo no negócio, ia tirar um parafuso, aí sem querer, pipocou, sem querer, mas... Agora, André, pra que tu queria uma arma dessa de grosso calibre? É uma perigosa dentro da tua casa? Não, essa arma aí, porque tá em casa, não é segurança, não é todo mundo, né? Uma submetralhadora? Isso não é uma submetralhadora, mano. É o quê? Tá, isso aí é só um rifle, só... Um rifle? É. Homem, pelo amor de Deus, cadê tua mão? Foi o tiro, foi aonde? Aqui no dedo. Pegou no dedo. Arrancou o dedo. Arrancou o dedo? Mas... Mostra aqui, Ório Martins, arrancou o dedo do André, que além de ter o dedo arrancado, as armas agora apreendidas também, vai isso voltar pro presídio. Só bate bucha, isso é só bate bucha mesmo, não foi mal ninguém não. Um carregador daquele é só bate bucha, é? Ah, mas é só que aquela ali mata, né? Mas só que não era pra matar ninguém não, ali era só pra minha defesa, tava guardadinho, não mexia com ninguém. Tu usa droga, André? Uso não. Já matasse alguém? Oxe, Deus me livre, mano. E essas armas todinhas era pra quê? Tu negociava, era? Não, essas armas aí porque eu sei fazer, eu gosto de fazer. É, mas só que não é pra bagunça não, aí é só pra defender mesmo e porque eu gosto também de fazer. Vai ficar cotó, André? É, mas assim mesmo, pô. É assim mesmo? Tá, eu posso fazer o que não aconteceu. Olha o dedo de puxar a o gatilho. Não, o cão, é. Agora vai puxar o cão com que dedo agora? Não, o cara inventa. Inventa, bota um dedo. Não, mas tá tranquilo, isso é... Pois é mesmo, o cara preso com três armas, né? Inclusive uma de grosso calibre, com o dedo arrancado, que arrancou o dedo, até os ossos se esbagaçaram, e ainda rindo, dizendo que é assim mesmo. Graças a Deus, conseguimos logar isso. Visto que foi uma informação que o CPU desorientou e até a UPA verificar um disparo de arma de fogo a um rapaz alvejado na mão. Chegando lá, constatamos que ele estava alvejado, porém estava com muita pólvora na sua mão. Então, com certeza, ele mesmo tinha efetuado esse disparo. Então, conversamos com ele, pegamos sua esposa, conversamos e fomos até sua residência, onde conseguimos encontrar as armas. Caminhado para o Tama para terminar de fazer o socorro dele e, em seguida, para assistir TD. Atuado, com certeza, em flagrante.